Boa noite. Está começando o programa Fica a Dica, um programa do SAVE, que é o Serviço de Atendimento ao Vestibulando, em parceria com a TV Unital. Fica a Dica é o programa que vai falar diretamente com você, que pode participar enviando suas perguntas, tirando dúvidas e dando sua opinião. No programa de hoje, vamos falar de um assunto que causa muita dúvida e ansiedade aos jovens, que precisam escolher a sua profissão. Vamos assistir agora uma matéria que mostra um pouco dessa realidade. A escolha de qual profissão exercer é algo de grande complexidade aos alunos do ensino médio. Eles sentem dificuldades no momento da decisão por ter um vasto campo de atuação no mercado de trabalho. São muitas dificuldades porque tem muitas opções no mercado e também a gente não pode escolher só o que a gente gosta. Tem que ser alguma coisa que também dê para manter, tem um salário razoável pelo menos. Isso eu acho que é a parte mais difícil. Bom, as dificuldades que no meu caso eu encontrei foram as variações que você pode encontrar de uma área só. Por exemplo, engenharia, você pode encontrar engenharia mecânica, engenharia elétrica. Só na parte de exatas tem muitas coisas. As maiores dificuldades é se focar em uma área. Que eu me interesso por várias áreas diferentes, tanto de exatas quanto na parte de literatura, e eu fico meio dividida na hora de escolher. Alguns alunos do Colégio Progressão, da cidade de Taubaté, já decidiram a profissão que desejam praticar. É o caso da aluna Diana Freire, que dá dicas sobre como escolher a área de atuação. Eu acho que as pessoas têm que procurar, pesquisar, entrar na internet mesmo, saber o que cada profissão faz, saber a remuneração de cada uma, para ver, por exemplo, se você quer muito, você quer ser rico, você não pode escolher uma profissão também que não dê nenhuma remuneração, entendeu? Você tem que balancear as coisas. Então, pesquisar, saber sobre cada profissão e também sobre a remuneração que ela traz. Orientação vocacional, curso pré-vestibular e influência dos pais são dicas e oportunidades que ajudam na escolha da carreira profissional. É preciso conhecer a fundo a área que vai atuar para que não haja uma futura decepção. Nem todos os pais influenciam seus filhos para que sigam as mesmas carreiras que a deles. É o caso da dentista Raquel Barros. Eu acho que muitos influenciam, mas antigamente influenciavam diretamente, querendo que os filhos seguissem as próprias carreiras, né? Inclusive para uma forma de ter uma estabilidade financeira, né? Agora, no nosso caso, no caso da Diana, a gente tentou não influenciar, mas indiretamente a gente influencia, porque a gente acaba mostrando os caminhos que a gente correu e que deram certo, né? E conhecendo como ela é, então a gente procurou, de certa forma, orientar uma coisa que ela gostasse e que também ela tivesse sucesso no futuro financeiramente. Hoje com a gente aqui no Fica a Dica, a psicóloga e doutora Mariusa Teodutti, que vai ajudar a tirar algumas dúvidas sobre essa questão. A Ana Beatriz Azevedo, do Colégio Progressão, e o advogado João Luiz, que é pai da Ana Beatriz, né, e que acompanha os passos da filha de perto. Lembrando que para mandar as suas perguntas é só escrever no nosso Twitter, que é o @TVUnital, ou no nosso facebook.com/TVUnital. Quem está de olho nas dúvidas dos internautas é a Patrícia de Vilhena, que assim como eu, é aluna de jornalismo do Departamento de Comunicação. Boa noite, Patrícia. Boa noite. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa e que seja um bate-papo bem descontraído. E vamos começar por uma pergunta com a psicóloga Mariusa. Mariusa, quais os fatores que devem ser levados em conta na hora de escolher essa profissão? Eu, observando o vídeo, né, que foi feito, eu vi uma ênfase muito equilibrada entre fazer aquilo que gosta e uma remuneração adequada, né? Eu acho que a gente também tem que privilegiar a taxa de remuneração. Como é que eu vou sobreviver de uma carreira que eu escolhi? Mas eu acho que, em primeiro lugar, é o que eu gosto de fazer. O sucesso é consequência e a remuneração também. Então, eu gostaria que isso fosse, houvesse o equilíbrio, mas uma tendência maior para fazer aquilo que se gosta. Uhum. O importante é você identificar quais são as suas competências, a sua direção de vida, o que você valoriza, uhum, e assim direcionar a sua escolha profissional. Em todos os nossos programas, vamos fazer uma atração musical. Hoje o nosso convidado é o Diego Luz. Tudo bom, Diego? Tudo jóia. Você pode apresentar a banda pra gente? Lógico, esse aqui é o Júlio Guimarães, esse aqui é o Jota Brito, grandes parceiros aqui. Você pode começar com uma música pra gente, por favor? Lógico, tocar a música chama Tempo. Espero que vocês gostem. Thank you.
Porque se eu for, tenho algo pra fazer, pra fazer. Mas a vida é assim, para mim. Satisfação, sentimento que não encontro fim. E na verdade o que quero, não sei se espero, é o tempo. Rotina. Eu penso no que eu posso parar de fazer, mas a minha vida nada é algo que se inclui, não se pode esquecer. E quando paro, eu penso em mim agora, o que eu vou fazer. E vejo que estou condicionado a eliminar o resto que anseio ter. Mas a vida é assim para mim. Satisfação, sentimento que não encontro fim. E na verdade o que quero, não sei se espero. O que eu espero, na verdade não quero. Que é o tempo. Vou prestar vestibular e eu queria saber se, por eu não me dar bem na matéria de física, isso vai pesar na faculdade de arquitetura. O nosso rendimento em algumas disciplinas, né, faz com que a gente crie alguns bloqueios. Então, é muito comum na minha área, na psicologia, você pergunta assim, mas o que você vai fazer psicologia? Porque eu não gosto de matemática. Uhum. Né? Agora, a física, ela é uma ciência que permeia toda a área de exatas, e a arquitetura vai precisar de um pouco de física, mas não é o foco. Então, o que vale a pena a gente pensar é o seguinte: o quanto eu quero de arquitetura e o quanto eu vou me dispor a estudar um pouco de física para dar conta da arquitetura. Uhum. Né? Então, à medida que a gente se esforça e entende que aquilo faz parte do jogo, eu tenho que cumprir essa etapa para chegar onde eu quero, a física passa a ser, fica em segundo plano e a arquitetura toma vulto. Né? Então, acho que o nosso sucesso, o nosso fracasso escolar, acabam fazendo com que a gente crie algumas fantasias a respeito de algumas profissões. Eu não vou dar conta disso, eu não vou dar conta daquilo. E, na verdade, a ênfase pode ser maior numa disciplina ou em outra, mas todos os cursos contemplam uma grama muito grande de conhecimento e a gente tem que dar conta de tudo. Não pode só pensar, olha, não tem tanta matemática, eu vou fazer o curso. Mas tem matemática, todo curso tem. Mas você acha que essa forma de eliminatória nas matérias que eu não gosto ou que eu não me dou bem é uma forma, assim, de começar a escolher sua profissão? É, sim, sem dúvida alguma. Né? Se é mais difícil para mim, então vamos tentar uma coisa que seja mais simples e que flua com mais naturalidade. Uhum. E para você, acontece também essa mesma... Sempre acontece, né? Pra gente que é jovem, sempre tem, não gosto muito dessa matéria, não vou por esse lado. Mas é o que ela tava falando. A gente não pode só pensar assim, tem que ter um equilíbrio de tudo, estudar o que a gente não tem tanta facilidade e depois escolher o curso com o que a gente tem a maior afinidade. Uhum. Mas o que você pensa em fazer no seu futuro? Eu gosto muito da área de química, então eu penso fazer alguma coisa em engenharia química, mas ao mesmo tempo gosto da área de humanos, eu tô bem dividida por enquanto. Bem dividida? Uhum. E no colégio, quais as matérias que você mais sai bem? Eu gosto da parte de literatura, de química mesmo, geografia, eu me dou bem nessa área. Uhum. E o que o pai acha de tudo isso? Acho que tem que ter foco. A partir do momento que nós focarmos, hoje em dia, com esse advento da internet, a possibilidade é muito grande, você vê de tudo o tempo todo. Uhum. Então, se você não chegar e não conseguir focar em uma coisa e falar, não, é aquilo que eu vou fazer com força, vai acabar, pode até se perder no meio do caminho. Então, acho que tem que ter foco. Uhum. Legal. Vamos para mais uma dúvida? Meu nome é Esdras e eu gostaria de saber se altera alguma
coisa se altera a nossa posição no mercado de trabalho, fazer uma faculdade pública ou uma privada. E daí, o que você acha? Eu acho que depende do curso. Nós temos algumas universidades públicas que são, que têm tradição em determinados cursos e é inegável que a qualidade do ensino é superior e isso faz com que o mercado de trabalho procure esses profissionais. Nós temos universidades privadas com cursos excelentes, com um rendimento muito grande e que também são uma ótima opção, né? Então, acho que a gente tem uma mania de dizer assim, vou fazer um curso numa universidade pública porque dá mais status ou me garante um futuro melhor. Realmente, do ponto de vista macro, isso é uma verdade. Mas o que nós temos que ter conhecimento é que nem todos os cursos das instituições públicas são os melhores. Uhum. Nós temos cursos excelentes em universidades privadas. Então, acho que a hora de escolher um curso, você tem que ver alguns fatores, né? Se você vai sair da sua cidade, se você tem disposição de enfrentar uma outra realidade. Inclusive, assim, olha, será que se eu fizer esse curso, eu vou ter realmente vai fazer uma diferença tão grande assim no mercado? Uhum. Mas esse sacrifício, se você colocar na balança, as oportunidades de emprego serão as mesmas. Uhum. Né? Então, a gente precisa ter muito cuidado quando faz essa rotulagem, né, de que só as universidades públicas dão um status melhor na busca do emprego. Uhum. Você leva em consideração isso, faculdade federal, faculdade particular? Ah, todo mundo leva, porque a gente sempre ouve dizer que as melhores faculdades são as faculdades estaduais, as faculdades federais, uhum. Mas com certeza existem vários cursos de muita qualidade em faculdades particulares, quantas pessoas bem-sucedidas que são formadas em faculdades particulares, então a gente não pode falar assim, eu só vou ser bem-sucedido se eu fizer uma faculdade pública, porque não é verdade. Vai muito do seu empenho, da sua vontade, e o seu sucesso só depende de você, não vai muito. Só vou ter sucesso se eu fizer uma faculdade pública. Não é assim que funciona. Não é assim que funciona. E o senhor, você fez faculdade pública ou... Estudei aqui não Unital. Aqui na Unital? Não, Unital. Uhum. Eu acho que como a gente tem muita rotulagem hoje em dia, o fulano de tal fez tal curso em tal universidade, ele tem mais portas abertas. Mas, como minha filha falou, ainda o diferencial é o intelectual e a possibilidade que cada um for tentar alcançar no seu mundo real de trabalho, posteriormente, a um curso bem feito com seriedade. Uhum. Vamos para a próxima, por favor? Meu nome é Amanda e eu tenho muita dúvida em qual curso seguir, se eu faço tecnólogo de estética e cosmética ou curso de publicidade e propaganda, porque eu não sei o que um publicitário faz. Eu até sei, mas eu tenho algumas dúvidas e eu queria saber tipo, mais o que o tecnólogo em estética e cosmética, um cosmetologista faz. Diego, você também teve essa dificuldade na hora de escolher? Como você junta essas duas profissões, essas duas carreiras? Então, eu estudo música desde criança, né? Então, quando fui optar por uma universidade, a minha escola que eu estudei direcionou eu para o Unicamp. Ele falou, não, faz música no Unicamp. Uhum. Só que eu me apaixonei. Eu optei por ficar em Taubaté e fiz jornalismo. Acabou que eu voltei para a música, me formei no MT, em São Paulo, no violão. Mas o que foi fundamental também, porque a minha escrita, né, na hora de compor, o curso de jornalismo me ajudou muito, apesar de eu não ter seguido a carreira. Uhum. E você pensa em voltar uma hora para o jornalismo ou não? Não penso. Não penso. Eu escrevo esporadicamente para alguns jornais, mas não penso em seguir a profissão. A sua carreira está bem definida como músico? Está bem definida, acho que sempre foi definida, eu demorei um pouquinho para descobrir. Para descobrir. Então tá certo, obrigada. Obrigado. Eu vou fazer uma pergunta aqui para o pai. Sim. E eu queria saber qual é a sua profissão. Sou advogado. E como você tá ali, como foi a sua escolha? Se você teve dificuldade, se foi fácil, que era o que você sempre quis? Anteriormente eu falei de foco. Uhum. Quando a gente estava lá, alguns vários anos atrás, eu acho que eu não foquei certinho. Não que eu não seja satisfeito na minha profissão, porque graças a Deus eu sou uma pessoa assim, bem resolvida no trabalho. Mas eu gostava de muita coisa ao mesmo tempo e não sabia do que ia. E acabou indo direito. E foi o direito e estudei, cuidei super bem. E
Mas se tivesse sido medicina, eu acho que seria feliz também, e várias coisas. Então, eu acho que por isso que eu falo sempre para minha filha, foque, escolha alguma coisa, porque daí o sucesso chega mais rápido. Uhum. Eu acho que o sucesso chega mais rápido. Então tá certo. Vocês tocam mais uma pra gente, por favor? Lógico. Faz um sambinho pra vocês aí, essa música chama de Samba Tento. Você deixa o cansaço, toma posse da vontade de vencer. O poeta corre sempre contra o tempo e assume as sédias da loucura. Não se mova simples, nem desvie, se permita avançar sem querer. O olhar e a paciência, uma clara evidência da ternura. E você, calmo, parado, e sem notar o que tem ao lado. Por acaso, tempo dito, som exato me apresenta a você. Me perdi no simples fato, compreender é meu fracasso. Na vida que consumo, tomo tempo e nos motiva a sofrer. Já não pode tomar posse da vontade de vencer. Um herói inebriado na ambição promove o valor de sua guerra. E não se mova simples, nem desvie, se permita avançar por querer. O excesso é a pretensão, perde a clara evidência da candura. Me prender ao meu passado e não me traz nenhum contato. Como aquilo que acredito, sempre me convenço em dizer. Me perdi num simples fato, aceitar um desabafo. Sendo assim, não crio caso, tomo tento, uno forças pra viver. A gente tem alguma pergunta? Tem sim. A Caroline Gomes, do Ensino Médio, quer saber qual a dica de como estudar literatura exigida para o vestibular, sendo que tem que dividir o seu tempo com as demais atividades. Esse é um problema sério do ensino, de uma maneira geral, né? A literatura, ela devia ser uma disciplina desenvolvida durante todo o processo de escolarização e não só na fase de vestibular. Então, o que a gente percebe é que os nossos alunos leem resumo de livros, né? Para poder dar conta do vestibular. Então, aí uma falha do ensino e não uma falha do vestibular em si. Mas acho que tem que desenvolver o hábito da leitura e não encarar a leitura como uma obrigação. Aproveitar os momentos de lazer para ler, né? E aí sim absorver toda a literatura que tem que ser respondida para o vestibular. Né? Há muitos anos atrás, como você estava dizendo, né? Quando eu fiz o ginásio, eu li tudo de Machado de Assis. Né? Então, era um livro por mês e a gente tinha que ler. Então, quando chega no vestibular, você já leu Machado de Assis, né? Acontece que agora as pessoas parecem que têm um pouco de preguiça de ler e não desenvolvem esse hábito e acumula no vestibular. Mas a minha dica é, leia os livros indicados como se fosse lazer e não estudo. Porque, na verdade, a literatura é lazer. E a gente tem que encarar o livro como um passeio, uma possibilidade de conhecer outros mundos, outras realidades, outros personagens, né? E não uma coisa que a gente tem que estudar e se debruçar e fazer cálculo, que nem química e física, né? Então, minha dica é, um horário de lazer, leia. Deita no sofá e lê. Obrigada, professora. Ana Beatriz, você também tem essa dificuldade de arrumar o seu tempo, de fazer muitas coisas
durante o dia? Ah, tem que... A gente, querendo ou não, tendo dificuldade ou não, tem que resolver e dar conta de tudo que tem pra fazer. Então a gente acaba dividindo o tempo, vai de manhã pra escola, durante a tarde faz os compromissos que tem pra fazer em casa, vai faz sua atividade esportiva e separa seu tempo pra estudar. Sempre, é lógico que sempre a parte da escola tem que ficar antes do seu lazer. Porque senão você só se diverte e não cumpre com o que tem que cumprir. E aí não dá certo. Com certeza. Agora vamos colocar uma matéria que a gente fez com a Michelle Sampaio? Poucos sabem que ela fez duas áreas diferentes antes de fazer jornalismo. E hoje é ícone aqui da comunicação no Vale do Paraíba. Nós vamos conversar com a Michelle Sampaio, jornalista aqui da TV Vanguarda, da Rede Vanguarda, e ex-aluna da Universidade Taubaté. Olá, Michelle, tudo bem? Olá, Gabriel, tudo bem? Primeiro, é um prazer, né, conversar com vocês, recebê-lo aqui no estúdio da Rede Vanguarda em Taubaté. Prazer é todo nosso. Como que foi as suas escolhas iniciais e quais foram? Escolher uma profissão para o resto da sua vida é uma tarefa difícil, né? E para mim foi realmente uma tarefa difícil. Primeiro que eu realmente não sabia o que eu queria, talvez até por falta de informação mesmo, de saber o que faz um jornalista, né, o que faz um profissional do direito, um advogado, por exemplo. Né? Então, assim, é talvez por falta de informação mesmo. Prestei para arquitetura, prestei para direito e prestei para educação física. Eu realmente não sabia dessas profissões e nem cogitava o jornalismo. Na área de comunicação, eu cogitava publicidade e propaganda, como cheguei até a prestar vestibular. Então, na época, eu fui fazer um desfile em São José dos Campos e até uma apresentadora da Globo, na época, Vale, chamava Globo Vale, estava apresentando e tive a oportunidade de sentar com ela na mesa e conversar e eu já disse que eu ia mudar de curso, que eu ia prestar publicidade e propaganda. E comecei a contar para ela por quê, que eu tinha entrado no direito, educação física e tal. E ela falou, ó, o jornalismo é isso, isso e isso, a gente faz isso, isso e aquilo, lá tem isso e isso. Eu falei, nossa, eu não tinha pensado. E daí acabei me interessando pelo jornalismo e prestei o jornalismo. Daí foi, prestei na Universidade de Taubaté, entrei e assim, me apaixonei. Assim. A gente vê muitas vezes a pressão dos pais, né? Para fazer a mesma profissão que o próprio. É. E isso fica complicado. É difícil quando você faz sobre pressão. É, não, eu acho complicado. Eu acho que isso era até mais comum em dias anteriores, anos anteriores, em gerações anteriores, que os pais hoje estão mais abertos ao diálogo. Eles querem a felicidade do filho, não tem mais tanta imposição. Que dica que você dá para quem ainda está com essa dúvida, né, com essa imparcialidade na cabeça do que fazer? A minha dica é sempre buscar informação. Dá um exemplo, a própria Unital. A Unital tem uma feira anualmente que ela faz de profissões, né? E que os jovens podem conhecer as profissões. Se esse jovem que está em dúvida visitar essa feira, as coisas já vão clarear um pouco na cabeça. Estou dando só uma ideia. É uma feira gratuita, aberta, né? Todo mundo pode visitar. Então você vai ter oportunidade de conhecer a profissão. O que aquele profissional faz? Bom, nós estamos conversando com uma jornalista e agora a gente não pode deixar de perguntar para ela o seguinte. Como que é o dia a dia do jornalista? Primeiro, ser uma pessoa interessada, curiosa, em saber, em pesquisar, em ouvir. Tem que ser desse jeito, qualquer jornalista, né? E eu falo muito isso, que tem que ser ético e transparente sempre. Então é você ter pé no chão, é batalhar, é ter paciência, é correr atrás, sempre agindo corretamente. E para você, assim, qual que é o principal objetivo do jornalista? O objetivo maior é ser reflexo dessa comunidade e fazer o bem para essa comunidade e ajudar essa comunidade a se desenvolver. Esse é o objetivo maior nosso e é o que o que gratifica a gente. Michelle, olha, a gente agradece pela sua atenção, imagina, pela sua disponibilidade. Obrigado mesmo por essa entrevista. Imagina, Gabriel, que você continue agradeço. Sendo essa jornalista transparente, com ética. E que você Imagina. Possa ter mais sucesso ainda na profissão. E eu que agradeço. Agradeço você, o pessoal Barreto, que está aqui com a gente, o pessoal da Universidade de Taubaté. Mando um abraço também para todo mundo lá da comunicação, que eu estudei lá há 4 anos, sinto saudade. Mando um abraço grande, um beijo para os alunos. E também para os universitários, estudantes também, que ainda estão em dúvidas, né? O pessoal que está fazendo ensino médio. Então, deixo um beijo, um abraço para todo mundo. Agradeço o carinho de todos vocês. Obrigada, foi um prazer receber. Que agradece. E como vocês puderam ver, a Michelle, que é uma pessoa experiente, também teve inúmeras dúvidas no começo, mas fez a escolha certa e hoje conseguiu construir uma carreira brilhante. A gente espera que você construa também e faça a escolha certa. A feira que a Michelle mencionou é a Feira Sete o Passo, que é da Universidade, e nesse ano vai acontecer dia 12 e 13 de setembro.
Nós temos mais alguma pergunta, Patrícia? Sim, o Matheus Maza mandou um abraço para os meninos da banda, tá? E tem uma pergunta para a entrevistada de hoje. Ele quer saber como que você pretende organizar a sua rotina de estudos e o que curso você pretende cursar na universidade. No início do ano eu estava com um pouco de dificuldade com isso de organizar o meu dia de estudos. Aí eu fui pedir orientação para o coordenador da minha escola, para o pessoal que entende disso mesmo. Eles me ajudaram a montar um plano de estudo. Aí tem uma hora certinha para estudar cada matéria. Se ele está com alguma dúvida, pede para ele procurar quem conhece, quem vai poder ajudar ele melhor. E se, caso ele não procure, ele procurar dividir as tarefas dele, do dia, o que ele tem para fazer fora as coisas da escola e o tempo ser repartido certinho para dar tempo de estudar tudo. E em relação ao curso, a dúvida ainda é grande. O mercado é muito amplo, as opções hoje em dia são diversas e é difícil na nossa cidade, com tanta tecnologia, com tanto interesse, você pegar no primeiro ano do ensino médio e falar assim, é isso que eu quero fazer. Porque é muita coisa diferente, você acabou de entrar no ensino médio, é muita coisa nova, e aí fica um pouco difícil de escolher. E qual que é o papel do pai na escolha da profissão da filha? Eu acho que tem um papel que é fundamental, então não é só exclusivo dos pais, mas é um papel dos professores também, mostrar para sua filha, né, no Sim. caso, o que, que você reconhece como um ponto forte dela, o que ela tem de característica que é um ponto forte. Que é o que os professores fazem, de alguma maneira, à medida que soltam as notas, né? Então, eu fui bem de matemática. Por quê? Porque o professor está reconhecendo que você foi bem na disciplina dele. Mas quando você estava falando, você disse, olha, tem 3 anos e eu não sei, e você no começo disse, olha, eu queria química, literatura. Então eu fico pensando assim, uma coisa é o que você tem facilidade do ponto de vista da execução da tarefa, e outra coisa é, você se vê trabalhando num laboratório o dia inteiro fechada no lugar com poucas pessoas, ou você tem características pessoais que você precisa conversar com os outros, que você precisa interagir. Então, à medida que você for se conhecendo melhor, e aí o papel do pai, né? Olha, mas você é um menino extrovertido, como é que você vai ficar dentro de um laboratório? Né? Você vai aguentar ficar olhando no microscópio ou fazendo fusões químicas? Como é que vai ser isso? Você gosta de ficar o tempo todo estudando? Que é isso que o químico faz, né? Então, às vezes a gente se encanta pela disciplina, mas trabalhar com química pura envolve algumas características de comportamento, de personalidade que a gente tem que considerar, né? Então, é o processo de autoconhecimento, ele perpassa não só o desempenho nas tarefas, mas o conhecimento das próprias limitações e vantagens pessoais que nós temos. Então, eu olho para você, vejo uma menina bonita, interessada, simpática, extrovertida, e aí fico pensando, te imaginando, né, de roupão branco, atrás de um monte de coisa. Então, quando você fala em literatura, eu acho mais simpático. A gente precisaria fazer um trabalho para te conhecer um pouco melhor, né? Você se conhecer um pouco mais para fazer uma escolha mais focada em algumas características suas que podem ser identificadas, né? Você tem 3 anos para isso, acho que dá. Com certeza. Okay. Patrícia, tem alguma novidade? Tem sim, o pessoal tá pedindo mais música. O Matheus Maza tá a fim de escutar mais um som de vocês. Falar de amor sem ter ou se esconder atrás de uma dor em um relicário imaginário. Sim, perdi com derrotas sem vitórias. Ah, me esforço tanto em ser socorro, eu penso.
que eu errei e sigo assim, correndo faceto e singelo, correndo mais e mais do que e pra quê. O amor é meu, se eu não mais, o amor acabou, a paixão riu, vou fugir. Mero hangar, mero lar, mero cais, não mais há um mar. Surgindo sempre aos sentimentos, né? E com você já encontrei paz em pensar que somos dois. Que a entrega que nos move está. Sem supor o que é o amor, sem pensar no que há de mais, sem deixar que as incertezas te façam dar pra trás. Vai atrás do que já não volta mais. E me faz ver o que vier. Bom, gente, é bom lembrar que o SAV, Serviço de Atendimento ao Vestibulano, a Unital oferece gratuitamente. O que ele tem? Ele oferece oficinas de redação e, principalmente, que é o tema que a gente está discutindo agora, orientação profissional. Se você ainda tem dúvida de escolher a sua carreira, procura o pessoal, que o pessoal vai indicar certinho o que você precisa fazer. A professora, a psicóloga e doutora Marisa vai falar um pouco mais sobre a orientação profissional que o SAV oferece. Esse projeto de orientação profissional que nós desenvolvemos junto ao SAV, ele é um trabalho que ajuda exatamente isso que a gente estava falando, o autoconhecimento, né? Nós avaliamos aspectos de tipo de inteligência que a pessoa tem, não nível de inteligência, o tipo de inteligência, a personalidade e interesse profissional. E depois é isso para a gente começar uma conversa, né? Para discutir os aspectos familiares, o que a pessoa quer fazer e relacionar um pouco o tipo de inteligência que essa pessoa tem com a personalidade e o que ela espera estudar. Né? Não é porque é um trabalho que nós fazemos dentro da Universidade de Taubaté que nós vamos indicar cursos da Universidade de Taubaté. Né? Então, quando você falou, olha, fazer música no Unicamp, eu pensei, podia ser na USP também. Né? Podia ser. Então, se aparece um músico, né, que é uma profissão difícil da pessoa dizer, eu vou fazer essa profissão, né, vou seguir essa profissão, a gente indica onde é que estão os melhores cursos, quais são as possibilidades, as dificuldades, dificuldade vestibular, etc. Nós trabalhamos em três, Viviana, Andréa e eu, e fazemos esse trabalho, é um trabalho vinculado ao SAV, e vinculado ao meu núcleo de pesquisa, eu estudo carreira no mestrado, então eu começo desde a escolha profissional até a aposentadoria, né? Eu faço todo um ciclo. E o SAV é o início, é a escolha. Uhum. Patrícia, com você. Tem mais uma pergunta. A Juliana quer saber quantas horas por dia a Ana estuda e como que ela divide as suas tarefas. Ana, você vai ter que passar a receita. Não tem muito uma quantidade de horas certas, acho que vai muito da necessidade de cada um. A partir do momento que você se vê numa posição difícil, com dificuldade em alguma matéria ou então em algum assunto, você tem que pegar e bater em cima daquele assunto, usar a fonte de pesquisa, correr atrás do professor até você pegar para entender, porque depois o prejudicado vai ser você. Então as horas de estudo variam de acordo com a pessoa, com a dificuldade que ela tem na matéria ou não. Não tem muito 3 horas, 4 horas de estudo, não tem muito isso, não. Tá bom. E tem outra pergunta aqui também do Danilo. O aluno deve escolher de acordo com o mercado de trabalho ou por suas aptidões? Pois muitas vezes ele escolhe o que gosta, só que o mercado está super lotado ou ainda não pode ser um piso baixo, o salário muito baixo. Então, qual que é a decisão que ele pode tomar?
Eu acho que a gente tem que escolher pela aptidão, para aquilo pelo que gosta. E mercado de trabalho, eu acho que nós precisamos começar a ampliar o nosso espectro, né? Nós estamos numa região privilegiada, que é o Vale do Paraíba. Sim. Né? E ninguém quer sair daqui. Então, o problema é que pode não ter mercado de trabalho aqui. Mas saiu uma notícia hoje de que vão validar diplomas de médicos formados no exterior para suprir a necessidade de médicos no interior do Brasil. Será que a gente não forma médicos em número suficiente? Lógico que a gente forma. O problema é que todo mundo quer ficar nas grandes capitais. Então, acho que assim, o mercado não é que não tem oportunidade, não tem oportunidade de onde a gente está. A gente também tem que ter coragem de sair e procurar outros mercados, né? O pessoal faz psicologia e se vai ficar em Taubaté, vai concorrer com quem? Com os professores que estão aqui. Sim. Agora, com certeza, tem muitos municípios nesse Brasil que não tem um psicólogo e que necessita do trabalho, necessita do serviço. Então, eu acho que é uma questão também da gente ampliar a visão de mercado que se tem. Eu sou o Fernando Fiore e eu tenho dúvida entre comércio exterior e engenharia, pois no comércio exterior eu sou bom em inglês, termino meu curso esse ano e gosto de falar outras línguas. E também tenho dúvida porque eu sou bom em exatas e gostaria de fazer ou engenharia ou em comércio exterior. Gostaria de saber qual seria a melhor escolha para o meu futuro, eu ir pelas exatas ou pelas humanas, sei lá, pelo coração ou pelo que eu sou bom. Qual que é o coração dele? Vocês conseguiram entender qual que é o coração? O comércio exterior também. Pois é, o comércio exterior ele é uma área que apaixonante, né? Porque dá uma ideia de viver no mundo, de viajar muito e falar vários idiomas. Ele vai ter que aprender mandarim, né? Mas tudo bem. Agora, a ideia do comércio exterior, ela realmente tem um mercado limitado, né? São poucas as possibilidades de trabalho. Eu ia brincar com ele, né? Para ele juntar as duas coisas, porque o engenheiro fatalmente vira gerente. Então, ele pode perfeitamente fazer o que a razão manda ele fazer. Ele vai usar o idioma, né? Ou a facilidade que ele tem de idioma, se ele for trabalhar como representante da empresa em projetos e venda de projetos para o exterior. Patrícia. Tem mais uma pergunta, agora é para o pai. A Gabi quer saber se você estimula, coloca um horário para sua filha estudar, se ela tem que estudar 4 horas, como que é o ritmo de estudo, se você... Nunca, desde pequena eu tenho uma sorte grande. Ela senta e vai estudar sozinha, eu nunca tive que pedir para fazer isso, desde pequena. Então é um hábito que ela desenvolveu durante muito tempo, então eu não marco, você terminou, já fez o que tinha que fazer, beleza, então tá tudo bem. Vamos de mais uma música, por favor? Vamos, sim. Que chama Traço. Não teste a fragilidade, pois a chuva leva as minhas verdades. Elige a boa intenção, pois do problema se extrai sempre a lição. Entenda o traçado da saída, sobre o triunfo da tristeza não me atenho. Que venda, sinais parecem não estar por perto, mas um impacto que tenho como algo certo. Do acaso me surpreendi, pois atento esqueço o valor de existir.
bom é saber a gente ter um novo rumo em nossa vida, saber compreender e distinguir cada saída. Tão fácil dizer pra ser notado um impedido, justifica a intenção, mas eu não entendo a razão e o objetivo. Agora vejo a razão no improvável, não me trago solidão. Pois caminhar no desafio motiva a entender o meu destino. Minha resposta pro mundo é sempre a gratidão, pois cada um merece o empenho de uma canção. Supero o limiar do desafio, se permite nutrir o caminho, faz estar presente no caminho certo, atento ao passo lento, sem pressa e nem hora pra voltar. Não tão por perto, nem sempre pra longe, nascente firme, frio nos faz sonhar. Nesse programa, a gente quer agradecer à TV Vanguarda por permitir a entrevista com a Michele Sampaio, ao Colégio Progressão e ao Colégio Doutor Alfredo José Balbi por permitir as gravações com seus alunos. E o programa Fica a Dica termina aqui. Nos vemos no próximo programa. Obrigado a todos que participaram e até lá. Cachinho de estar tão só, sem ter você. É triste, medo, ódio em seu olhar, dizer que tudo que vivemos já não vale tanto assim. Eu não nego a verdade em prol da consequência, só pra tornar mais fácil o simples fato de dizer como vai. É difícil ver, não é tão fácil sem mais. Como vai? Difícil não ver o quanto eu quero ter você, mas a minha franqueza causa amargor perante os olhos de quem julga e não conhece o meu valor. Eu tenho medo de que eu vencer as amarras que lhe privam do direito de viver. Não quero ser a causa de lágrimas cessarem, quero que o remédio amargo da verdade nos leve a dizer como vai. É difícil ver, não é tão fácil sem mais. Como vai? É difícil não ver o quanto eu quero ter você, mas se é outro modo de sonhar, eu desconheço. Algo pra coluto, não te afogue na angústia, minha mágoa esvairá diante a inverdade que insiste em desprezar. Ando traz a certeza de que somos tão reais, pra nos afastar e talvez viver sem um como vai.
É difícil ver, não é tão fácil assim, mas como vai? É difícil, não quero ter você, mas